Eu queria que você prestasse atenção no convite e no recadinho que a doutora Juliana vai passar para você, porque na semana que vem vai acontecer aquele evento que todos os anos acontece, não tivemos o ano passado em função da pandemia, não presencial, que é a 19ª edição do Caminhando e Correndo com Saúde. Olha só! É isso mesmo, Maíta. Este ano, nosso Caminhando e Correndo com Saúde será presencial, no dia 7 de novembro, com largada às 8 horas da manhã. Teremos, então, a nossa tradicional corrida de 5 quilômetros e a caminhada de 3 quilômetros. As inscrições pelo site www.streetracebrasil.com.br. Aguardamos todos vocês, inclusive você, hein, Maíta? Com certeza todos nós estaremos lá, doutora Juliana.